Salve, amigos. E aí, amigo? E aí, PQD? E aí? Você tá na procura de uma granada, PQD. Nada pra quê? Faltou uma granada, parece ter matado ele. Quem? Também? É. Ó. Faltou literalmente 100k de dano, PQD. Em quatro rodadas? Três. Três. Ele não mata por quê? Do wipe? Não, acabou o tempo de dar o dano, tá ligado? Aí quando a Aí gente foi botar a rodada, a gente nós mamou. mamou. Ah, tá, entendi. Nossa. Dois arcanos ou eu tô me chutando? Um titã e um arcano. Chegou a ver o vídeo lá do bagulho pra ficar. Pra não ficar cego também? É fácil de fazer? Não é muito consistente, não. Ficar parado ali é foda, né? Não, não é nem ficar parado. Às vezes o boneco dá um finish, ele simplesmente fala: ah, vou finalizar. Fingindo que eu tô no ar, tá ligado? E ele fica tipo voando, aí quando tu termina o finish, tipo, ele cai no chão, aí o bagulho não funciona, tá ligado? A gente conseguiu fazer aqui alguma vez, mas. Apenas. Vai pra instalar, mano. 5, 6, 4. Oi, garoto. Dois, três, seis. Dois, três, seis. Três, seis. Não, 3, 5, 1. 3, 5, 1. Finalizar lá na direita, então. Aqui não tem mais. Ah, não, aqui tem um, aqui tem um, aqui tem um. Tem, beleza, aqui da direita. Aqui. Deixa eu até ralfar. Um, dois, quatro. Um, dois, quatro. Entra. Não, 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 entrando aqui. Oi, garoto. Seis, cinco. Seis, cinco, um. Seis, né? 6, 6, 5, 1. Seis, um, dois. 6, 1, 2. Morrer, vou aqui do tá certo assim, bolha isso, né? Tô
tá em cima. Tá em cima. Calma aí, Ana. Acabou aqui. Cuidado. Deixa isso aí, deixa isso aqui da direita aqui. Ai, morri, morri muito. Nossa. Morreu. Cuidado. Vai pegar o da esquerda, né? Boa, boa. Cadê? Vou pegar o de baixo. Ou não, né? É o de baixo ou de cima? De baixo, de baixo. Tô aqui já com ele já. Tá. Venus. Não vi a cal aqui. Espera. 5, 1, 5, 1, 3. Entrando, Kido. Entrei. Tem que entrar de novo. 2, 6, 2, 6, 3, Kido. 2, 6, 3. Boa, foi, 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 foi. 2, 6, 5. 2, 6, 5. Vou demorar um pouquinho, né? Bem rápido aqui, porque tá foda. Vou colocar aqui em cima mesmo, senão vai dar pra. Não tem problema não, não. Relíquia aqui, relíquia aqui. Boa! Let's go! GG. Foi clean essa, hein? Essa daqui foi bem clean. Go! Mataram? Matamos. Foi clean, essa foi bem. Trifazezinha. Boa. GG.